E aí, tudo belezinha? Bom, eu sou o Brunão, eu sou um UX UI designer, também programador front-end, e nesse vídeo eu vou te mostrar umas coisas aqui que é o que você não deve fazer no design de interfaces, mas é o que eu fazia há 10 anos atrás. Eu achei uma pastinha lá no meu Dropbox, nos meus backups, na verdade achei no HD externo, agora sim eu salvei no meu Dropbox para não perder isso, mas uh, são projetos de quando eu comecei a trabalhar com design de interfaces numa empresa mesmo meu primeiro emprego é, lá em 2009 2010 tá eu achei os projetos que eu fiz nessa empresa tal tá? as interfaces né é, para os sistemas lá e <laughs> bom eu não vou falar mais nada tá é, assiste aí o vídeo e você vai tirar suas próprias conclusões é, logo depois da vinheta Beleza, então vamos dar uma olhada nesses projetos, isso vai ser interessante, tá? Eu já dei uma olhada neles antes e eu tô dando risada aqui porque, como são projetos de 10 anos atrás. Você <laughs> vai ver, vamos ver aqui junto e você vai entender o que eu tô querendo te dizer. Olha só, é, tem vários projetos, tá vendo? Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 projetos, inclusive. E todos eles. Uh, são de uma época que eu trabalhava numa empresa de tecnologia, uma software house, e essa software house ela tinha o foco em atender empresas do ramo uh, de concessionárias, tá? Então você vai ver muita interface aqui. Para concessionárias, mas vamos lá então. Uh, o primeiro aqui é o chat, é um módulo de chat. Então eu sinceramente não me lembro da maioria desses, desses, dessas interfaces. Uh, eu me lembro de ter feito elas, mas não, eu não me lembro exatamente do processo, das coisas, o que, que cada uma fazia exatamente. Aí eu realmente tem 10 anos. Eu, eu, algumas eu puxei pela memória aqui, mas não consegui, tá? Mas essa aqui, ó. Uh, aparentemente era um layout de chat e essa aqui era uma grid. Se eu não me engano, quem me mandou isso aqui foi o programador lá da empresa. Não fui eu que fiz isso aqui porque eu não usava esse aplicativozinho aqui de fazer esses wireframes e tal. E aí, isso aqui então já seria a minha interface. Olha só, e uma coisa que eu consigo me lembrar é, dessa época é que tinha. Uh, esse tinha muito componente visual com esse estilo aqui meio de botão no formato pílula cabeçalhos e tudo mais e basicamente o que eu fazia era replicar o que estava se fazendo na época, digamos assim. Então a gente tinha muito isso aqui, você vai ver muito esse estilo aqui gráfico nas minhas interfaces, mas olha só, eu já também tinha uma pegadinha meio flat já, se é que dá pra gente chamar isso aqui de flat design, tá? Umas cores sólidas tal. E olha só as, os meus specs que eu mandava para os devs. <laughs> Linha, contorno, borda. Uh, e fazia isso aqui mesmo desse jeito bem tosco não existia uma documentação, não existia design system como a gente tem hoje. Basicamente era fazer a interface e como eu trabalhava com eles na mesma sala lá com os programadores e tal, sentavam um do lado do outro e eu explicava, né? Também não tinha métodos ágeis. Eu lembro que, tava, que na verdade tinha sim Scrum. Eles eles implementavam Scrum, mas só na parte do desenvolvimento, né? Não incluía a parte do design e tipo, dentro da empresa eu era o único designer, então não tinha muito é uma cultura de design, equipe de design. Tá? Era um designer fazendo as telas e passando para os devs, né? Waterfall completo, assim. Isso aqui seria a tela limpa, então a mesma tela, né? E isso é um chat. Eu, sinceramente, mudaria praticamente tudo aqui hoje se eu fosse fazer o redesign dessa tela de chat. Tem muita coisa aqui que, para mim, não é legal, não é coerente. Mas, para época, e aí mais uma vez eu não me lembro as demandas, o que, que tinha, o que, que não tinha que ter tal. Para época, aparentemente, estava legal porque, eu se não me engano, chegaram a implementar. Vamos para um próximo aqui, tá? Esse aqui é de contratos e tem muitas telas tal. Esse aqui já é mais completinho, tá? Uh, vamos ver aqui. Tá. Eu acho que essas telas talvez não estão em ordem também e tem um fator importante que é o seguinte: esses sistemas aqui, alguns eram desenvolvidos em PHP uh, e outros eram desenvolvidos numa linguagem que hoje não, eu acho que o pessoal não, nem existe sistema mais que era o ActionScript ou Flex, né? existia isso. Eu não sei agora se Flex era o nome da linguagem, mas eu acho que não. Eu acho que o Flex era um framework que usava ActionScript. O ActionScript era uh, a mesma linguagem de programação do, do Flash, né? do, do Adobe Flash, que antes era Macromedia Flash, enfim. Uh, e essa aqui era uma interface e tal, tá um pouco mais limpa, mas ainda assim, ó, esses botões com esses efeitos de, de, de luz, né? E, e tal, e meio abaulado assim. E as caixinhas aqui um pouco mais flat, tá, os ícones. Eu lembro que eu desenhei um por um, assim, eu tô puxando algumas coisas aqui pela memória. E aí essa interface que ela já tá um pouquinho melhor do que a anterior, né? Ela tem um, um layout padrão de topo, cabeçalho. E dá para você ver conforme eu vou passando as telas aqui. Eu tentei manter minimamente uma, uma estética coerente, mas sistemas... Naquela época ou naquela empresa, né, porque eu não sei falar de outras empresas como era, basicamente eram tabelas, tá? <laughs> então tem muita tabela. Olha só, tabela disso, tabela daquilo. Eram, eram tabelas com buscas e algumas uh, fi alguns filtros e ações que o usuário podia fazer depois, né? Então olha só, é um monte de tabela, não tem muita coisa. E diferente aqui, algumas coisinhas tal de, de cadastro, né? Formulários para cadastrar, mas basicamente era busca, tabela e cadastro, tá? O famoso CRUD. E é isso. Esse aqui. Essa aqui também foi uma outra interface. Vamos ver mais uma aqui. Deixa eu ver se eu acho alguma mais interessante. Essa aqui, ó. Ela já tem um layout um pouquinho mais ousado, digamos assim. <laughs> Se é que a gente pode falar que isso aqui é ousadia, né? Mas aqui eu lembro que eu dediquei uma atenção especial a esse cabeçalho aqui. E isso que era eu tentando falar para os devs: olha, a gente não precisa só usar os componentes aí do Flex tal, que tem aquele, aquele visual meio padrão das telas que eu mostrei anteriormente. Eu falei assim: vamos fazer um cabeçalho diferente tal. Vamos fazer. E aqui eu tô me lembrando aqui conforme eu vou gravando é, esse. Vídeo que essa linha inclinada foi uma dor de cabeça porque aí os, os caras lá tinham que recortar esse triângulozinho para encaixar e tal. E eu falei: Não, mas a gente tem que fazer inclinado porque é a sensação de progresso, tal. A gente tá indo para frente. O usuário tá indo é, na, na direção progressiva do passo um, dois, três, quatro. Aí eu preocupei um pouco com a tipografia que, enfim. Coisas de designer que estava começando a carreira também. Eu já tinha um pensamento de tentar manter uma coerência de design, de conceito na interface, mas não era tão madura, né? Esse cabeçalho aqui eu acho que estava legal para o grau de conhecimento que eu tinha na época. A minha intenção aqui era interessante, mas teria maneiras melhores de executar isso aqui hoje, né? E essa parte aqui então. Eu não lembro nem se eu entreguei isso aqui considerando que era algo finalizado, ou se eu joguei essa tabela aqui só por jogar, porque ela tá incompleta, ela tá desalinhada e tal. Eu acho que na verdade aqui a minha intenção era mostrar mais só o cabeçalho mesmo. E Coloquei qualquer conteúdo cru aqui porque isso aqui tá bem ruim, essa parte aqui da tabela, né? Uh, aqui, outra tabela que claramente foi só recortada e jogada aqui. E esses botões de ações aqui estão horríveis também. Uh, mas era isso, né? Era eu entrando no mercado de design de interfaces e arriscando e fazendo as coisas ali, aprendendo ao mesmo tempo. E diferente do que é hoje, naquela época a gente não tinha conteúdo a rodo, não tinha o YouTube como ele é hoje hoje não tinha cursos, não tinha plataformas de cursos com 30 opções de cursos diferentes para você aprender design de interfaces. Naquela época era você vendo um artigo num blog aqui, num outro blog ali, tentando pescar uma coisa de cá, outra coisa de lá era assim que eu me informava e via o que o pessoal estava fazendo na época era blog é, algumas coisas de por e-mail tá tinha grupos tinha grupos no Yahoo Yahoo grupos <laughs> e a gente trocava ideia lá e eu via o pessoal colocando alguns conteúdos tal era outra época outro momento hoje é bem mais fácil de você aprender design de interfaces e aprender já a fazer mais corretamente desde o início tá é, então tirem proveito disso vamos continuar aqui que tem mais alguns para mostrar eu acho que eu não vou mostrar todos deixa eu só pegar mais algum aqui que talvez tenha mais telas bom esse aqui também tem uma estética parecida com os, in os do início só que olha só uns ícones aqui com estética skillórfica né que tem muita luz sombra tenta simular um, um objeto do mundo real com luz sombra tridimensionalidade né uh, tamanhos diferentes esse isso aqui tá horrível, esse, isso aqui também, enfim. Uh, e esses gráficos que não mostram muita coisa né, em, em tons de cinza, que também não é legal se você for estudar hoje em dia sobre uh, Data vis, né, data Visualization, uh, isso aqui seria muito ruim o que eu fiz aqui. Então uh, eu acho que o maior aprendizado que você pode tirar desse vídeo aqui que eu tô te mostrando os meus projetos de 10 anos atrás. É, é o seguinte, é que quando a gente está começando, a gente faz as coisas errado mesmo, né? Ou a gente não consegue fazer o nosso melhor possível. A gente tem boas intenções, como eu tinha aqui, ó, uma janelinha de modal tal. Alguns locais as coisas estão flat, outros não, mas aí aqui eu tenho ícones flat e na outra tela eu tinha ícones skillmórficos. Então eu não tinha esse pensamento de sistema de, de design de interface, tá? Era a interface ali para o programador fazer. Hoje o meu pensamento com certeza é bem diferente, é bem mais é, voltado para sistemas de, de interfaces, né, do que só para telas. Antigamente a gente fazia tela, agora a gente faz design systems, né? É, mas é isso, que tem várias telinhas que realmente uma mais diferente que a outra, zero padrão, né? E é isso, cara. Eu acho que como eu estava falando Uh, o aprendizado que eu tiro revisitando aqui, que talvez você possa tirar de, de proveito desse vídeo aqui, é que a gente está sempre evoluindo, né? A gente não para uh, no tempo, né? só se você quiser, mas eu acho que você não vai fazer isso. Olha só, outra interface completamente diferente das anteriores, tá? Uh, e esses botões aqui. Aqui, por incrível que pareça, por mais que essa interface seja meio bizarra, ela, tá, ela é a única que tá mantendo um padrão. Tá? Os botões seguem o mesmo padrão, as caixas de, de, de componentes e tudo mais. É. Mas enfim, como eu estava falando então, é isso, né? A gente tá sempre evoluindo. E eu acho que o mais importante é não parar de buscar essa evolução, não parar de estudar, não parar de aprender qual é o melhor jeito de fazer uma determinada interface, um determinado componente visual. Uh, e aqui outra interface, essa aqui mais clean, e olha só os specs aqui de novo, super maravilhosos, super bonitos, né? Uh, bom, essas são as minhas interfaces de 10 anos atrás, e com certeza, comparado ao que eu faço hoje né, no, no meu trabalho, é uma mudança assim de, sei lá, um milhão por cento. Estou <laughs> exagerando, mas é, é, é assim, é uma evolução mesmo, e o tempo traz isso pra gente, tá? Na nossa profissão... O tempo e a repetição... Então... Todos esses projetos aqui... ó São do ano de 2010... Tem... Tem aqui a data de, de criação do arquivo... Ó, 2010... Tem até o um horário... <laughs> 2010... Uh, eu acho que todos são de 2010... Talvez tenha alguns de 2009... Porque eu entrei nessa empresa em 2009... Na verdade... Mas... Eu acredito que todos aqui... Aqui... Um de 2009... Tá vendo? Então assim... É, é isso é evolução não pare de estudar não pare de fazer projetos que seja para empresas que seja para você mesmo você mesma e é isso esse foi o vídeo de hoje esses são os meus projetos de 10 anos atrás muito obrigado e te vejo no próximo vídeo valeu